todo onde eu chego, que eu disse, mora onde? Eu digo, moro na Ilha de Deus. Oxe, Deus me livre, tu mora na Ilha Sem Deus. Não, não, não é Ilha Sem Deus, é Ilha com Deus. Você não conhece o lugar. Muita gente por aí dizendo assim, oxe, Deus me livre naquela ilha, por causa da fama que a ilha tem, por causa da televisão. Porque ali na ilha só tem matador, só tem isso, tem aquilo. Mentira. Não tenho nem o que falar da ilha. As mulheres guerreiras aqui dentro da ilha. Porque muitas coisas que homem não faz, a gente faz. Faz dentro do viveiro, faz dentro de casa. A gente faz fora de casa. De tudo a gente faz um pouquinho. Porque de tudo a gente quer aprender, que a gente só é a gente e o filho dentro de casa. Do mesmo jeito que minha mãe criou 6 sozinha, sem nenhum homem, eu tô criando meus 2 sozinha. Aqui a gente pode dizer, aqui nós somos ricos. Ninguém aqui reclama não. Quem reclamar é porque é miserável. Não tem coragem de chegar na maré e tirar uma galé de sururu. A minha infância foi a pior de todas. Meu pai deixou minha mãe com 6 meninos, 1 na barriga. Eu, a partir de 9 anos, fui para a maré tirar sururu para dar de comer tudinho. Passei fome. Minha mãe ou dava comer a gente ou comprava o leite. Aí, para passar para matar outra de fome, que era menor, que era Rita, a gente não ia deixar a Rita morrer de fome. Ia dormir todo mundo com fome. Sofrida, aqui comia de manhã, de noite não tinha comer. Comia de meio dia, ia dormir com fome de noite, e assim ia. A vida da gente era essa. Aí hoje em dia não, hoje em dia eu venci. Trabalho pra mim, ganho meu dinheiro, vivo com meu dinheiro. A hora que eu quiser dinheiro, vou ali e pego. Tenho minha continha gordinha, não vou na porta de ninguém pedir nada, já o povo que vai na minha pedir. Se eu tiver, eu dou, se eu não tiver, eu não dou. E assim eu vou indo, vivendo. Tudo que eu não tive, eu quero que a minha filha tenha. Nunca tive um notebook, um tablet. Minha filha tem tudo isso. Minha filha tem Barbie, minha filha tem tudo. Para eu poder brincar com a Barbie, a gente catava no lixo, na Pinheiro. A gente achava lá, aí colava, brincava. E agora minha filha tem de tudo. Paguei o que eu pude fazer, vendendo meus camarão. Paguei quando ela era pequena, com 6 anos dela, que ela saiu da creche com 5 anos. Botei ela no reforço, paguei o reforço para ela, tudo com o dinheiro do meu, das minhas vendas. Aqui você vai na maré, você pega uma rede, você vai tirar, você só tem um arroz e feijão para comer, você vai na maré, você tira o peixe. Você vai ali dentro do mangue e tira 2 cordas de caranguejo. Você vai ali e vende no outro lado, já o dinheiro da sua galinha. Você vai ali, pega 2 quilos de camarão, vende a 25, dá 50 contas. Você vai no afogado, compra 3 pratos de carne. Já dá pra você comer a semana todinha.
normal, muitos falam, hoje dia, tu vai fazer o que na maré, tu vai se acabar. Eu gosto de estar ali. Eu sou uma cagabalde, que é uma cagafeira, que sai de porta em porta pingando. Eu comecei no Pacheco, vendia nos Pacheco, nas portas, com carro de mão. Chegava, saía daqui com um balde na cabeça, chegava lá, Adalberto, que é um colega meu, amigão, ele me arrumava o carro de mão dele, eu botava no carro de mão dele meu saramonete, que eu já levava tratado, o camarão e o sururu empacotado, e botava no carro de mão e saía gritando, ah, o camarão, freguês, aí subindo ladeira e descendo ladeira. Tudo daqui da ilha, sai tudo daqui. Não é, sempre tem que, quando despescar, tem que ir trabalhar nele. Limpar. Depois tem que sair a tempo bom, é? Tem que ter o tempo ruim também do viveiro. Isso aí é limpar. Jogar lama. Tem a lama pra jogar. Tem o lodo pra tirar. A ração ele vai botar agora. Que ração você pega? Tem camarão. Camarão a comer. Todo dia bota arroz, de manhã, tarde e noite. Tem que, 3 vezes ao dia, feito gente. 3 vezes ao dia tem que comer também. Vem, menininho lindo. Essa ponte tem um nome, Vitória das Mulheres, porque teve muitas mulheres que andaram também, lutaram muito, teve pessoas que não viram, né, o sonho de ver essa ponte, como o sonho do meu avô, era sonho, é ver essa ponte. E graças a Deus a gente está podendo ver, está podendo usufruir dela, né? Que lugar bom de se morar é aqui dentro. Por isso que aqui é um luxo, aqui é uma riqueza. A gente dorme sonhando com trabalho e acorda sonhando com trabalho. Não tem descanso não, não pode descansar a mente para nada. Se acabou, despescou o viveiro, descansou a mente, vai não descansar não. Eu trabalho para mim mesmo. Eu não vou buscar de ninguém, não vou levar carão de ninguém não. Tem da onde eu tirar o meu suor. Aí eu vou trabalhar na casa do empresário. Não, empresário sou eu.
Essa do chão de lama, erguemos a vida. Revirando as raízes dos nossos viveiros, mudamos o curso da história. A cidade dorme e, além da margem, nossas mãos acordam à madrugada nas idas e vindas do barco do dia sobre os trilhos da água doce. No mangue, o templo sagrado que rege o destino dos nossos filhos. Marisco, unha de velho, sururu, camarão, em cada casa o prato sobre a mesa, em todo e qualquer lugar da cidade, estará a força das mulheres da Ilha de Deus.